Você jogou fora o amor que eu te dei, o sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora. Salve, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vocês estão firmeza? Vocês estão bem mesmo? Já lavaram a louça hoje? O vídeo de hoje é um especial de 100k. Vocês são desgramados. Caralho, eu amo vocês, cara. Vocês são muito foda, meu Deus. 100k no canal. 100k, mano. Agora eu quero ver minha mãe não deixar eu furar a parede pra botar alguma coisa aqui. Porque tudo tem que ser pregado, tá ligado? Mas a minha plaquinha de 100k eu vou pregar na parede. Quero ver se eu não prego na parede minha plaquinha de 100k com prego. Então, galerinha, nesse vídeo de hoje eu vou fazer um 10 fatos sobre mim que a maioria de vocês não devem ter a mínima noção. E eu vou ser super sincera com vocês, mano. Super sincera com vocês. Super sincera. Meu Deus. Eu tô ferrada. E all my flows are for the optimistic cynic. Shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem to niggas is ballin' and bitches they all wanna stick. I literally split in the whip. Então, galerinha, o primeiro fato sobre mim é que eu sou bipolar. Sim, galera, eu sou bipolar. Não, eu não sou bipolar, eu sou uma pessoa... Eu sou meio bipolar, eu sou mais ou menos. Na verdade, eu sou muito bipolar, entendeu? É, eu posso estar rindo aqui, daqui a pouco eu tô chorando. Eu sou uma pessoa que às vezes põe o feijão em cima do arroz, às vezes põe o arroz em cima do feijão. Eu sou uma pessoa muito estranha. Fato número 2 sobre mim é que eu odeio falsidade. Mano, eu odeio falsidade. Se a pessoa for falsa comigo, mano, eu tomo nojo da cara da pessoa, tá ligado? Tipo, eu sou daquelas que não fala nunca mais, mano. Eu não suporto falsidade de ninguém. Aí a pessoa vem e fala pra você, aí fala de você assim nas costas e fala: ah, a Aline tá ridícula hoje. Aí chega na sua frente e fala: nossa, você tá maravilhosa hoje. Eu mando tomar no cu. E o fato número 3 sobre mim é que eu amo animais. Eu amo muito animal. Meu sonho quando era criança, eu vou falar pra vocês aqui, meu sonho quando era criança era abrir uma ONG pra tirar os cachorros da rua, cachorro, gato, e cuidar deles, mano, e pra eles serem adotados, sabe? Era meu sonho quando eu era criança. Tinha até um campo aberto aqui perto da minha casa, mano, eu era criança, eu desenhei até o projetozinho de como ia ser, onde ia ser cada salinha, essas paradas todas, então eu sou uma pessoa muito apaixonada por animais, menos insetos, exemplo, barata e... outros insetos rastejantes do qual possam subir sobre a minha epiderme e eu possa ter um ataque histérico sobre animais repulsivos. 4 fatos sobre mim, galerinha, é que eu amo comer. Meu Deus do céu, para tudo. Porque, mano, eu sou a pessoa mais morta de fome que vocês vão conhecer na vida de vocês, eu juro. Se vocês têm um amigo que vocês acham que come muito, vocês não me conheceram ainda, mano. Porque eu sou daquelas que vai pro rolê, mano. E eu posso tá chateadona, mano. Chateadona porque é uma pessoa falsa. Falou mal de mim. Ou falou bem na minha frente, falou mal de mim nas costas. Mas se tiver comida, meu filho do céu. Você conhece a melhor pessoa da sua vida. A melhor pessoa da sua vida. Ou seja, eu sou muito fácil de ser comprada com comida. Rolê, eu já falava pros meninos, vai ter Coca-Cola. Outro fato sobre mim é que eu sou apaixonada por Coca-Cola. Mas esse fato aí não vai entrar na soma aqui. Gente, eu sou apaixonada por comida. Meu Deus. Eu até fomei agora. Mas, nossa, vai comer muito bom. Eu acho que essa é a primeira maravilha do mundo entre as 7 lá. 5º fato sobre mim, gente, é um fato que é meio triste. E é que eu sou meio depressiva, tá ligado? Eu sou uma pessoa meio que sadzona da vida. Tipo, aquelas pessoas que põem um conai e começa a chorar. Eu sou daquelas pessoas que... se afetam muito fácil, mano, com qualquer coisa. Eu tive essa impressão de estar ficando meio depressiva pelo fato de eu colava nas batalhas e às vezes eu começava a chorar do nada, mano. E tipo, do nada, sem motivo. Eu chorava porque eu não sabia o motivo que eu tava chorando, mano. Mas, mano, eu super dou conselho pra galera, mano, não ser depressiva, não cometer suicídio, essas paradas. Mas isso é uma parada que a gente tem que começar a cuidar da gente mesmo, né?
Sexto fato dessa lista aí, gente. Sexto fato dessa lista aí é que eu já fui aquelas garotas que rebola a bunda no bailão, tá ligado? Funkeirona mesmo, cantava aqueles funk proibidão e... Vem cutucar meu blog. Boca do Brasil, boga. Vem cutucar meu blog. Eu fui cutuquizinho, boga. Ele cutucou meu blog. Caralho, cutuquizinho, boga. Fui dos funkzão, mano. Dos funkzão proibidão, tá ligado? As paradas, velho. Que dançava, mano. Já era, ia pras festas, dançava, bebia, pegava os meninos e dançava de novo, balançava a raba que eu nem tenho, mas é isso, eu já fui funkeira assim dos frevão banda, tá ligado? E hoje em dia eu não curto muito não, mano, não gosto muito da letra assim de funk, tá ligado? Eu acho bem vulgar, mas eu já curti funk, gente. Sétimo fato sobre mim, mano, é que eu já sofri bullying pra caralho, bullying pra caralho. Minha época de escola foi terrível, mano. Terrível, terrível. Eu era aquela menininha zoada que sofria bullying pra caralho, mano. E eu tentava me aproximar da galera, mas sei lá, mano. Eu era, sei lá, velho. Eu já, mano, eu já fui bullying, já só fui bullyingada. Mano, ao ponto de sair correndo com a pedra atrás do garoto, tá ligado? Porque ele tava me bullyingando. Caralho, mano, era uma época meio escrota, velho. Só que eu sei que a minha infância todinha eu sofri bullying pra caralho. Ai, quem nunca sofreu bullying, né, mano? Quem nunca sofreu bullying? Os apelidos que eu tinha aqui na rua era Garibaldo, tá ligado? Que eu era meio estranha. E eu já tive o apelido de Garibaldo, já. Vários apelidos, mano, por você ter a testa grande, né, pô? Me chamavam de testa de amolar facão e não sei o que lá. Mas é isso aí, né? Quem nunca sofreu bullying na vida ainda vai sofrer. O oitavo fato sobre mim, mano, é um fato mesmo. Fato. Acho que o maior fato que tem sobre mim é que eu sou trouxa pra caralho. Mano, eu sou muito trouxa. Eu sou muito trouxa. Eu, mano, tipo, sabe as pessoas trouxas? Eu sou a líder das pessoas trouxas. Porque, mano, eu sou muito iludida, velho. Questão amorosa, eu chego a ser muito trouxa com as pessoas que eu gosto. Eu já gostei de um menino, mano, por 4 anos. 4 anos, ainda vou fazer um vídeo ainda, se vocês quiserem, falando um pouco sobre isso aí. Eu gostava de um menino, mano, por 4 anos seguidos ficando com ele. E ele não queria nada sério comigo. E eu tinha esperança de ter alguma coisa séria com ele, mas ele não queria nada sério comigo. Ele namorou, deixou de namorar. E eu ainda tava lá no pé desse menino, mano. Eu saía da minha casa andando, tá ligado? Pra ir na casa dele à noite. Sabe, tá ligado? A noite era longe, um pouquinho longe. Mas, mano, eu sou muito trouxa em relação a sentimento. Porque eu me deixo levar, mano. Eu gosto muito da pessoa quando eu gosto. Quando eu não gosto, eu tô pouco me lixando também, vai embora rapidão. Só que quando eu gosto, eu duro um pouco de tempo pra poder deixar essa pessoa passar. Já gostei de menino por 6 meses, assim, tipo, eu acho que já teve 2 meninos que eu gostei muito na minha vida, que foi esse de 4 anos, que bateu, tipo, o recorde de tempo na minha vida, o recorde de sendo trouxa, e teve um recente também que foi de 7, 8 meses pra cá, e foi uma parada muito recente, mas eu já tô superada. Esse de 4 anos eu já superei, mano, mas se quiser, tamo aí. Mentira, gente, não... Não faço mais essas coisas. Eu sou uma pessoa agora que tá superada e já esqueci geral e tô investindo aí em novas pessoas e tentando não ser trouxa. Mas provavelmente eu serei trouxa porque eu gosto das pessoas muito fácil e as pessoas cagam pra gente. Agora, galera, o nono fato sobre mim é que eu desenho, gente. Eu não sei, mas eu acho que quem me acompanha no Instagram já viu alguns dos meus desenhos. Esses daqui não são meus, mas esses daqui são os desenhos de uma galerinha que eu ganhei na escola, que eu faço batalha em escola também. Mas eu desenho, eu tento fazer realismo, eu desenho desde os meus 10 anos de idade. Sempre gostei de desenhar. Comecei a fazer um cursinho assim, mas não durou nem um mês também. Aprendi um pouquinho sobre sombreamento, essas paradas. Mas eu desenho bastante, tô tentando fazer realismo agora. E eu gosto muito de desenhar, eu gosto de expor sentimentos em desenhos, entendeu? E o
Décimo fato sobre mim, galera. Décimo e último fato. Tem muita coisa pra falar sobre mim ainda, muitos fatos sobre mim. Mas aí a gente pode fazer em outro vídeo, se vocês gostarem desses 10 fatos. Gente, o décimo fato sobre mim é o principal, que junta com o da comida e dá tudo certo, tá ligado? É porque eu sou muito, mas muito preguiçosa. Sou muito preguiçosa. Juro. Eu sou uma pessoa muito cansada. Sabe aquelas pessoas que cansam sem fazer nada, mano? É eu. Ai, mas não foi combinado. É isso, galerinha. Isso aí foi os 10 fatos sobre mim em comemoração aos meus 100k de inscritos. E, gente, muito obrigada geral que me seguiu. Muito obrigada mesmo. Eu tô muito feliz com vocês. Mano, eu tenho esse canal há 4 anos e eu nunca pensei que eu chegaria tão rápido em 100k, mano. Sério, eu amo muito vocês. Tamo sempre junto, tá ligado? Sempre tô tentando entrar em contato aqui com vocês. Muito obrigada quem assistiu até o final. Tamo junto demais. Deixe aqui nos comentários, gente, o que vocês acharam do vídeo. Eu quero agradecer muito mesmo. Você que tá chegando agora no canal, se inscreve e ativa o sininho. Segue lá no meu Instagram, AlineMC, que eu sempre tô conversando com vocês lá, gente. Eu tento responder sempre geral no direct. Quem me segue lá sabe, tá ligado? Que é nóis, né, velho? Até o próximo vídeo do canal. E eu vou deixar a meta de like pra esse vídeo de 6 mil likes, mano. Porque eu só tava deixando de 5 mil. É isso aí, galerinha. Vamos bater essa meta de 6 mil likes. E, gente, tamo junto demais. Deixe aqui nos comentários os vídeos que vocês querem ver. Mas é isso, galerinha. Muito obrigada a quem ficou até o final. Tamo junto demais. E até o próximo vídeo do canal.